morava em Vitória da Conquista e meu pai foi pastorear lá em Aurelina. E quando chegamos lá na igreja, já tinha jovens, adolescentes e tal, e Kaline era uma das meninas lá, né? Só que na época eu nem não olhava muito, né? A conhecia e tal e não olhava muito. E com o passar do tempo, ela foi ficando cada vez mais bonita. E eu, só que assim, eu era 6 anos mais velho que ela. Então, quando eu tinha 18 anos, ela tinha 12. Aí eu, rapaz, não quero ser preso não. E aí ficou nessa. Aí agora, aos 28, foi que a gente realmente se interessou um pelo outro. E na rua da casa dela, eu propus Kaline namoro. E disse a ela, ó, a gente vai ter um prazo de 1 mês pra gente se adaptar. E daqui 1 mês eu falo com seu pai. E assim foi. Há muito tempo. Só que assim, ele sempre ficava se insinuando para mim, né? Mas eu nunca olhei para ele com outros olhares. Era amizade. Só que um certo dia, eu fui para uma vigília. Chegando lá, uma mulher chegou para mim e disse que Deus me daria um presente. E eu não entendia. No momento eu não entendi, achei que fosse outra coisa. Quando foi no dia 4 de abril de 2010, na porta da minha casa, a prima dele me perguntou se eu tinha um objeto que ela estava precisando. Eu disse que tinha e chamei ele para ir lá em casa. Aí ele me chamou para sair mais tarde. Eu falei assim, eu vou para a igreja e mais tarde a gente conversa. E assim foi, no dia 4 de abril de 2010, nós nos conhecemos. For 1,000 years.